fome. O gordinho, o gordinho tá com fome, x salada. Qual é o cara que não come, x salada? Qual é o cara que não come? Tô numa fome braba. E a porra do regime nada. Tô numa fome braba. E a porra do regime nada. Perna cansada, barriga pesada. Cadê minha casa? Tô numa fome braba. E a porra do regime nada. Nhoque, rabada, lasanha, feijoada. Nhoque, rabada, lasanha e feijoada. O gordinho, o